One city, one bay. Many interests in play. Rio de Janeiro is Brazil's second largest city. And right next to this metropolis lies Guanabara Bay. Besides the flow of people, Guanabara Bay is also home to one of the main petrochemical centers in the country. The intense human activity throughout this small portion of water has brought grave consequences to the bay's health. Trash and raw sewage, abandoned ships, oil spills. Amidst many forms of aggression, 10,000 fishermen struggle to survive with a diminishing catch left over in the bay. A cidade do Rio de Janeiro é maravilhosa? É um fragmento daquilo que foi maravilhoso. O pescador está sendo jogado por páginas inativas, que não tem pescado. A gente não pode pagar o preço de um desenvolvimento que não chega para nós. A gente pensa nessa área aqui como uma possível arca de Noé aí para a Baía da Guanabara como um todo. A pesca artesanal atividade, ela não tem grande retorno econômico. Porque antigamente ainda se dava para ganhar um dinheiro, para fazer algum tipo de investimento. Hoje, o pescador sobrevive. O pescador está sendo jogado para áreas inativas, que não tem pescado. O interesse econômico está sobrepondo qualquer tipo de interesse cultural, o interesse de trabalho, a economia do local está sendo atingida por causa da questão industrial aqui, da questão econômica. Alexandre Anderson lives in a small fishing community on the northern edge of the bay. He has worked as a fisherman for the last 18 years. In this time, he has closely monitored the worsening quality of the water, the shortage of fish, and the takeover of the bay's area by the shipping and oil industries. To protect their rights in Guanabara Bay, the fishermen founded a Fishermen's Association where Alexandre serves as president. Em 2007, começamos a fazer um monitoramento. Nós começamos a usar o pescador, que ele sempre está no mar, para poder ele ser a pessoa fiscalizadora. O pescador via um vazamento, que sempre ocorre, ele via uma tomada de espaço, que sempre ocorre, sem comunicado prévio. Então, a gente pegava o nosso barco, fazia um registro fotográfico, de filmagem, levava autoridades ao nosso barco, comunicava e fazia uma formalização de uma denúncia. E deu certo. Hoje, nós chamamos de Patrulha Ambiental da Pesca. É uma coisa que já é formal, por quê? Porque daqui saem resultados, de fato, saem representações, saem denúncias, que cada vez está sendo mais necessário. Porque nós estamos fazendo o papel do governo. Porque o governo deveria fazer isso. Então, eu vou levar vocês para fazer uma diligência. Nós vamos conhecer, no mar, o que, que vem ocorrendo na Baía de Guanabara. Nos anos 90, o pescador ocupava 78% do espelho d'água da Baía de Guanabara. Em 2011, nós descobrimos que nós estamos ocupando só 12% para a pesca artesanal. E o pior é que dentro desses dados, 46% está se dando para atividade offshore petrolífera. O pescador ele teve uma redução de 80% da economia, da captura do pescado. Fala, meu amigo! Bem? Tainha ou Corvina? Tainha. Tainha? Tá bom ou tá ruim? Tá ruim? Então a pescaria de tainha, não conseguiram matar tainha, não. Estão indo correr de vazia. 10,000 artisanal fishermen extract their livelihoods from Guanabara Bay. They use nets and primitive traps to catch fish. This ancient technique has been used since native Brazilians populated the area. Ali, no começo, chama espia. O peixe ele vai ali seguindo aquela esteira, passa naquele gancho, fica naquele viveiro,
e vem para a casa do meio. Da mesma forma que o peixe encontra, com o correr de maré, da enchente, ele entra, o lixo também entra. No passado não tinha tanto lixo. Just 30 minutes away from the point of departure, we come face to face with serious environmental crimes. Isso é fuligem da lixadeira, fuligem de aço, fuligem com contendo tinta. Isso aqui é tinta. Estão pintando, está caindo na água. E essa tinta está vindo para a Baía de Guanabara. Isso é uma tinta altamente tóxica. Isso é uma tinta considerada, nós chamamos de tinta venenosa. Isso é constante, 24 horas para a Baía de Guanabara. Uma defensa aberta aqui, ó. Cadê a fiscalização? Todo poluente está passando. Aí, ó. At the foot of a giant ship's hull, we come across a scene that illustrates the dispute for space in the bay. Tá pescando o quê? Corvina? É. E pegaram tudo aqui debaixo do navio? É. Olha, parabéns, ó. Você não tem medo de comer esse peixe, ele tá contaminado com essa tinta? Você viu a quantidade de tinta que ele joga na água? Não. Nunca passei mal, não, comer esse peixe. Já criou anticorpos, será? Valeu! Olha aquela placa branca ali. O que está escrito? Afaste-se. Ó, lavagem de porão. Olha lá, lavagem de porão. Olha lá, jogando na Baía de Guanabara. Aqui, ó. Tá vendo? Isso é química. Desgraxante. Olha o peixe, como é que fica. Tá morrendo. Tá vendo ali, ó? Olha lá, estão jogando química lá, como é que o peixe tá. Olha lá, olha lá, olha lá como ferve. Não pode parar, não pode passar aqui não, mas eu tô passando, tem que passar. A gente tem que denunciar isso aqui. Aí, ó. O que que acabamos de ver ali? Lavagem de porão com desengraxante. É um material para descraquear, tirar o resíduo do gás. Aquilo é altamente tóxico. Além disso, é perigoso. Isso é um absurdo. Aqui, mais Iodex. Olha o material como solta. Olha aqui a tufa. Nós estamos pegando muito lixo. Eu fico preocupado com a hélice. Muito lixo. Agora vocês vão ver descarte de gás. Gás. Desse lado aqui, ó. Olha para cá para a esquerda. Não dá tempo de desligar a máquina, não. Eles estão jogando na atmosfera. Eu vou passar um pouco distante por causa do risco de explosão. Olha lá. Isso é gás. Isso aí é altamente tóxico, altamente alcalino. Isso aí não se dissolve aqui na água. Isso mata os peixes, isso envenena a água. Eu não sei para onde que nós vamos quando morremos. Mas eu tenho certeza que esse pessoal aí não vai para bom lugar. Alexandre believes that the activism of his fellow fishermen has disturbed the powerful industries that pollute the bay. Ofereceram dinheiro para nós, para a gente parar com a luta, no passado. Nós não aceitamos, passamos por momentos de ameaça, não amedrontamos. Mortes, não paramos a luta. In 2012, two activist fishermen died suspiciously. They drowned in the bay's waters and their bodies emerged with hands and feet tied. Vocês são homens do mar, então vão morrer no mar. Esse é o recado que nós recebemos. Since the death of his colleagues, Alexandre closed the Fishermen Association's headquarters and was granted police protection for 2 years. Although shaken, the fisherman continues to fight for justice. Eu decidi até pôr minha vida em risco em prol dessa comunidade. Eu não me arrependo. Eu digo que eu já sofri 6 atentados. Eu sou baleado 2 vezes. Espero que não ocorra nada ruim. Mas se eu tiver que morrer por causa dessa causa, eu sei que eu vou morrer feliz. Oh,
Música.